E o programa Silvio Santos apresenta mais uma vez Acontece Cada Uma. Daqui a pouco vai acontecer mais uma. Alô, meus amigos e minhas amigas que são do signo de Balança. Alô, Freguesia, Santa Teresa, Jardim da Saúde, Cidade Jardim. Alô, Denis Carvalho. Atenção para a hora certa. E agora começa a Não, não tem nada agora. Tudo agora eu vou cortar. E no programa Silvio Santos, a Canção da Cidade. Amanhã voltaremos a apresentar a Canção da Cidade. Alô, meus amigos que trabalham nos supermercados, que trabalham com chuchu, abóbora, melancia, peixe, carne. Alô, São Fidélis, Vila Aliança, Cidade Aê Carvalho, Vila Santa Maria. Alô, Costinha. Atenção para a hora certa. Na segunda mala postal, nós temos a cartinha da ouvinte Lilian Brandão de Figueiredo. Ela mora na rua Noêmia Nunes, em Olaria, no Rio de Janeiro. A Lilian quer saber da Pepita Rodrigues por que ela é tão bonita, se ela já fez plástica alguma vez. Atenção, Lilian, a própria Pepita Rodrigues, a Estela da novela Anjo Mal, vai conversar com você. Na mala postal, nós tivemos com Evinha, Marido Ideal, música que a Pepita Rodrigues escolheu, após ter respondido a pergunta da ouvinte Lilian Brandão de Figueiredo, que mora na rua Noêmia Nunes, em Olaria, Rio de Janeiro. E novamente amanhã, no programa Silvio Santos, uma nova mala postal pela Rede Nacional de Rádio. Hoje tem mais uma reclamação. Alô, babá, é você com o seu plá. E amanhã, o babá voltará com o seu plá. Alô, torcedores do Santos e do Vasco da Gama. Alô, Piquiri, Parada de Taipas, Quintino, Parque do Guaratiba. Alô, Chacrinha, que é vascaíno. Atenção para a hora certa. E no programa Silvio Santos, pela última vez. Vamos continuar com o programa Silvio Santos nesta quarta-feira. Vamos ver o que está acontecendo no setor de jornalismo da Rede Nacional de Rádio. Estas notícias na íntegra daqui a pouco no Repórter da Nacional. E prossegue o nosso programa de hoje com Acontece Cada Uma. Hoje não tem mais, não. Mas amanhã voltaremos a apresentar... Acontece Cada Uma. Acontece Cada Uma. Acontece Cada Uma. Acontece Cada Uma. Quatro vezes por dia, Acontece Cada Uma. Maria Helena está anunciando com a sua voz melodiosa, romântica e sensual... Terceiro capítulo de Minha Vida é uma Novela. Francamente, parece a PRK30, aquela do Lauro Borges do Cássio Barbosa. Ah, Silvio, que desilusão, tem uma voz tão linda. Não gostei. Ah, não, agora foi de lascar. Não. Você não gostou? Essa, então não, vou caprichar. Não. E Maria Helena, a melhor locutora brasileira, vai anunciar para vocês... O terceiro capítulo de Minha Vida é uma Novela. Ela ri. Tá vendo aí? Ela ri. Parece aquela locutora da Rádio Nacional, Lúcia Helena, né? Parece a Lúcia Helena dos tempos do Papai Noel. É oferta do novo e espetacular Carnê do Baú da Felicidade, o Carnê do Cartelão e dos 100 milhões. E de Tamacavi Móveis, a maior organização de móveis do Brasil. Vamos continuar contando a vocês a vida de nossa ouvinte Sueli. Vimos que Sueli não podia acreditar que o rapaz que a tinha encontrado no ponto do ônibus queria falar com ela seriamente. Porém, ela lhe deu o seu endereço e esperou a sua visita. E aqui termina mais uma história da vida real. Hoje tivemos a história de Sueli, que mora em Nova Iguaçu, no Rio de Janeiro. A Sueli pode passar na Rádio Nacional na Praça Mauá 7 e receberá 100 cruzeiros em dinheiro. Volto a ouvir amanhã uma nova história dentro da sessão Minha Vida é uma Novela. Sempre baseada na vida de uma de nossas ouvintes. E no oferecimento do Carnê da Poupança do Baú da Felicidade... O Carnê do Cartelão e dos 100 milhões... E de Tamacavi Móveis, a maior organização de móveis do Brasil. Hoje não temos mais tempo, não. Terminou o programa Silvio Santos. Logo mais à noite, se vocês puderem, vejam o Canal 11 e a TVS. Muita gente está perguntando para mim se o Canal 11 repete todo dia o mesmo filme. Não é nada disso, não. Quando vocês veem... O filme anunciado, O Império de Charles Bronson, é uma série. Cada semana é uma história diferente do Império de Charles Bronson. Quando eu anuncio A Estrela de Davi, é uma série. Cada semana é uma história diferente da Estrela de Davi. Apenas as sessões é que são contínuas e numeradas. Veja o Canal 11, todo dia das 6 horas à meia-noite. Tenho certeza que você vai gostar. Canal 11 TVS do Rio de Janeiro, todo dia das 6 horas até meia-noite, com a sua programação provisória. E hoje termina? Acabou? Não tem mais tempo para nada? Para nada? Então até amanhã, se Deus quiser. Se não chover, eu volto para te ver, meu amor. Acabou, tchau. Ai, tristeza de lá.
Resultado da extração da Loteria Federal do último sábado, franquezas do Baú da Felicidade que foram contemplados. Primeiro prêmio, 08779, repetindo 08779, ganharam um automóvel Volks Brasília. Segundo prêmio, 29338, 29.338, ganharam um televisor com 24 polegadas. No terceiro prêmio, deu o número 30.723, 30723, todo mundo ganhou um refrigerador. No quarto prêmio, 95906, ganharam televisores com 17 polegadas, 95906. As pessoas premiadas no Rio de Janeiro devem procurar o senhor Clóvis em Madureira, na rua Carvalho de Souza, 166. Em São Paulo, a dona Neiva na rua Jaceguai, 496. O Baú da Felicidade é a organização comercial que mais prêmios dá em todo o Brasil. Amanhã, né? Você quer? É hoje? Pode ir hoje? Já pode. Pode ir hoje. Pode ir. Não dá tempo. E é 7h30 mesmo? Depois de amanhã é quarta-feira e a partir das 6 horas da tarde, a gravação do programa Silvio Santos Diferente no Teatro Manuel de Nóbrega, na rua Cotoxó, esquina com a rua Alfonso Bovero. Vai começar às 6 horas da tarde e vai terminar às 11h30 da noite. Luiz Américo, Altemar Dutra, Celi Campelo, Milton Carlos, Valdirene, Gilbert, Célia, Djalma Pires, Inesita Barroso, Jacó e Jacozinho, Cláudia Aguaio, Ronald Golias, Arnor Rodrigues, Ari Toledo, Gilmara Sanches, todos estarão depois de amanhã, quarta-feira, a partir das 6 horas da tarde, no programa Silvio Santos Diferente. A gravação é no Teatro Manuel de Nóbrega, na rua Cotoxó, esquina com a rua Alfonso Bovero. A entrada é grátis, a poltrona é numerada. Amanhã é quarta-feira e por que é que você não aproveita e vai se divertir um pouco vendo o programa Silvio Santos Diferente? Começa às 6 horas da tarde e termina às 11h30 da noite. É no Teatro Manuel de Nóbrega, na rua Cotoxó, esquina com a rua Alfonso Bovero. Luiz Américo, Altemar Dutra, Celi Campelo, Milton Carlos, Valdirene, Gilbert, Célia, Djalma Pires, Inesita Barroso, Jacó e Jacozinho, Cláudia Aguaio, Ronald Golias, Arnor Rodrigues, Ari Toledo, Gilmara Sanches, todos estes artistas estarão amanhã, quarta-feira, a partir das 6 horas da tarde até as 11h30 no Teatro Manuel de Nóbrega, na rua Cotoxó, esquina com a rua Alfonso Bovero. O programa é colorido, o teatro é espetacular, a poltrona é numerada e a entrada é grátis. Hoje é quarta-feira e por que é que você não leva o seu marido, hein? Por que é que você não vai se divertir um pouco assistindo o programa Silvio Santos Diferente? É na rua Cotoxó, esquina com a avenida... Hoje é quarta-feira, e por que é que você não vai se divertir um pouco, hein? Por que é que você não leva o seu marido, não vai com uma amiga? O programa Silvio Santos Diferente vai ser gravado hoje, às 6 horas da tarde, e vai terminar às 11h30 da noite. É no Teatro Manuel de Nóbrega, na rua Cotoxó, esquina com a rua Alfonso Bovero. É Luiz Américo, Altemar Dutra, Celi Campelo, Milton Carlos, Valdirene, Gilbert, Célia, Djalma Pires... Jacó e Jacozinho, Cláudia Aguaio, Ronald Golias, Arnor Rodrigues, Ari Toledo, Gilmara Sanches, todos estes artistas estarão hoje, quarta-feira, a partir das 6 horas da tarde até as 11h30 no Teatro Manuel de Nóbrega, na rua Cotoxó, esquina com Alfonso Bovero. É um teatro lindo, a poltrona é numerada, a entrada é grátis, o programa é colorido, não percam! Brasil, meio século de rádio. É o rádio falando de rádio. É o rádio que fala com você. Hoje, a Rádio Nacional comemora 25 anos de existência. 25 anos falando com você. Informando, divertindo, advertindo, prestando serviço. Sempre com você. Nacional, 10 anos de audiência absoluta em São Paulo. Silvio Santos começou como camelô lá no Rio de Janeiro. Depois foi locutor nos serviços de alto-falantes das barcas da Cantareira. Chegando a São Paulo já meio entrosado no meio radiofônico. Encontrou em Manuel de Nóbrega amigo e incentivador. E aqui, Silvio Santos começou sua carreira no rádio. Como vocês sabem, já há muitos anos vim para São Paulo do Rio de Janeiro e ocupei o microfone da Rádio Nacional às 6 horas da manhã. Eu trabalhava com Pedro Geraldo Costa de 6 até as 9 horas da manhã. Depois, eu passei a trabalhar de 9 até as 11 horas e depois eu fui para o programa Manuel de Nóbrega no meio-dia. Até as 2 da tarde. Como vocês acompanham a minha carreira,
Vocês já sabem que até hoje eu me conservo na Rádio Nacional e é motivo de muito orgulho para mim, é motivo de satisfação para mim estar hoje também comemorando mais um ano da Rádio Nacional e ocupando o microfone dessa estação tão querida e tão popular. Amigos que estão ouvindo a Rede Nacional de Rádio, alô, donas de casa, bom dia, alô, empregadas domésticas, já sei, ontem foi feriado, mas você não teve folga, eu também não tive, empregadas domésticas que trabalham muito, muito, muito e que só folgam no domingo, bom dia, garotada que está aguardando as férias, logo, logo as férias estarão aí, mês de julho, mês das férias, mês de praia, mês de julho é um bom mês para garotada. Garotada boa do meu Brasil, bom dia. Minhas colegas de trabalho que tanto me ajudam, vocês que estão comigo no auditório, vocês que me ouvem através da Rádio Nacional, vocês que me assistem pela televisão, minhas colegas de trabalho, bom dia. Rapaziada, bom dia. Motoristas da estrada, bom dia, bom dia. Motoristas que estão na cidade, não se distraiam com a minha conversa fiada. Bom dia. Todo mundo respondeu? Verdade? Todo mundo respondeu? Então, façamos uma pequena pausa para respeitosamente agradecer a Deus ter ele permitido o nosso café desta manhã e, por conseguinte, mais um dia de vida. Na parte musical do programa Silvio Santos, nesta sexta-feira de 18 do mês de junho, vamos aplaudir um dos melhores compositores e cantores brasileiros, é Martinho da Vila. E o Martinho da Vila, com toda a sua bosta, com toda a sua categoria, vai interpretar Cresci no Morro.